Mas como é que alegas ser uma miúda blindada? Se te arrastar para a cama e te mamar é muito fácil. É só te enganar que no final dos meus 3 rondes vou ter que te levar para o salão. Os árabes podem se sentir iludidas contigo, achando que tu és uma miúda muito cara e te pagar acima de 700 mil apenas uma única relação. Mas comigo você não me ilude não, pois eu sei quem tu és. Para mim não passas de uma comida barata da China. Para te comer no máximo eu só preciso de ter 2 paus. Silence people. Sua vaca, o teu erro foi ter seguido a esse boi que já tem ideias construtivas. Então parabéns, hoje estás frente a frente com um pedreiro que já tem um pilar levantado. Agora sinta a penetração. Esqueça os outros truques. Tu estás aí, eu estou aqui. O que nos separa é um hífen. Olha bem que estou a te aberrar numa justa posição. Tal como os teus... Tal como os teus hábitos de prostituição. Não me admira tanto que, em saber que entraram várias cabeças na tua composição. Olha que eu não sou Jorge Matavel, mas depois de eu ter feito um balanço geral em ti, cheguei à conclusão que você tem problemas de percepção. Só porque o Bagdad disse que em batalha os gladiadores devem vir com bastante sangue. Não era para subir aqui de menstruação. Feliz em saber que você não tem pais vivos, então para te dar mais raio, hoje eu vou transar contigo na posição papai e mamá. Miúda prostituta, sai lá daqui, não, a China é o melhor lugar condicionado para você batalhar. Se até agora continuas virgem, porque tens esse corpo de batuque que nem se tem ninguém, podes ficar nu à vontade, ninguém vai te violar. Podes ficar nu à vontade, ninguém vai te violar. Como mulher não apresentas nenhum valor, porra, merece ser descartado. Olha que se eu lançar essa moeda, não adianta inclinar sozinho, eu vou apanhar. Yo! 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 A dona do jogo chegou finalmente, brincadeira, acabou neste movimento miúdo. Novas regras que trago é de quem não me obedecer terá como castigo pular 5 vezes sem sentido na ponte do viaduto. Aqui havia muita desordem entre vocês, crianças, por isso o Bagdad me chamou para acabar com este jabuzo. É sabido que numa casa de verdade deve sempre existir uma mulher para ordenar tudo. E finalmente... cheguei como vossa mãe, por isso as ordens começam agora. JMC vai comprar pão, que direi para vai lavar prato. Seu nome, mostra-me como é que vai os teus estudos. Yo, tu não tens convite de participação, então deixa de dizer que a vida é uma festa. Mesmo um crente demoniado não supera a forma que a durice na tua mente se manifesta. Se não queres levar a cabeça nessa batalha, então não me testa. Era suposto tu me mostrares que és um bom gladiador, mas você está a me mostrar que o meu namorado não é o único cão que não presta. Por mais que estejas armado eletricista, jamais passarás dessa fase. Teu lado racional está bloqueado. Mesmo tu desconheces a tua palavra passe. No sistema educativo, tu não agrega nenhum tipo de valor, pois o teu maior feito foi ter concluído o nível de base. No dia em que o Ministério da Educação quis elaborar algo se esperando nos conhecimentos que está em tua mente, tivemos como resultado um novo livro da sexta classe. Mm-hmm.